Hello, hello! Fala galera, beleza? Meu nome é Flakes, Flakes Power pessoal. Sejam bem-vindos a mais um vídeo. E começamos agora, velho! Mais um vídeo de Fortnite aqui do canal. Como vocês sabem, nessa temporada o mapa do Fortnite foi totalmente alagado. E com isso, tubarões foram colocados na partida. Então hoje eu vou fazer um desafio diferente com vocês. Já que esses tubarões, quando eliminados, dropam armas, as únicas armas que eu vou poder usar na partida são as armas que eu consegui através dos tubarões, fechado? E esse é o desafio, só vale loot de tubarão. E, rapaz, se você por acaso for fazer alguma comprinha lá na loja do jogo, não esquece de me apoiar na loja usando o código Flakes lá embaixo na aba do Apoio Criador. É só escrever Flakes e clicar em aceitar. Dessa forma, automaticamente, você já faz parte da família de apoiadores aqui do canal. Muito, muito, muito obrigado. E agora vem comigo e bora completar esse desafio, onde só vale luz de tubarão. Vamos torcer para dar certo, tá? Vamos lá então, pessoal. Dessa vez eu quero começar o vídeo caindo com vocês em um lugar um pouco mais afastado aqui do mapa. Porque antes da gente começar a conversar de fato sobre o desafio em si, eu tenho alguns assuntos pra compartilhar com vocês. Eu quero aproveitar pra bater um papo um pouco mais cabeça com vocês que me acompanham e com vocês que se importam comigo, beleza? Se você acompanha o canal faz tempo, tu já deve ter reparado que eu não costumo expor minha vida pessoal aqui na internet, né? Aqui no canal. Eu sempre fui uma pessoa extremamente reservada e eu nunca fui de trazer esse tipo de coisa aqui pra vocês, sabe? Eu imagino que vocês devem ter reparado que o canal tá meio parado nesses últimos dias. Logo agora que o Fortnite tá lotado de novidade, que o jogo tá cheio de coisa nova, que a temporada virou. E eu queria muito, muito, muito ter trazido pra vocês um monte de vídeo. Só que infelizmente eu tive aí alguns problemas pessoais. Eu precisei me afastar um pouco da internet, me afastar um pouco do canal pra colocar as coisas em ordem, sabe? E tudo isso foi muito importante pra mim. Antes que vocês fiquem preocupados, pode ficar tranquilo que eu já tô me sentindo extremamente melhor. Infelizmente, eu não consigo gravar vídeo pro canal quando eu não tô me sentindo bem. Eu simplesmente não consigo. Eu não consigo fazer parecer natural e eu não gosto de expor isso pra vocês, sabe? Então, quando eu não tô me sentindo bem, eu prefiro dar um tempo do canal e foi o que eu fiz. E, como eu falei, pode ficar tranquilaço que eu já tô me sentindo extremamente melhor. Tudo que eu tinha pra resolver, eu já resolvi. Mas eu queria dar pra vocês o motivo pelo qual o canal ficou meio parado logo agora, no começo da nova temporada. Logo agora que o jogo tá realmente lotado de coisa e essa temporada tá absurdamente divertida. Então, pode ficar tranquilo que Flaquinho Poderoso tá de volta na área. Então agora vamos lá, pessoal, vamos parar de enrolação e vamos focar no que interessa. Nosso primeiro objetivo vai ser encontrar um tubarão pra poder matar ele. E aí sim poder pegar algumas armas pra poder ganhar a partida, beleza? Todas as armas que eu peguei até agora, eu não posso usar elas pra matar player. Somente o tubarão. Pra aí sim pegar as armas dele e tentar vencer o jogo com elas. Só que eu, infelizmente, eu não tô vendo nenhum tubarão no jogo. Eu tô começando a ficar preocupado. Mano, não é possível, caramba. Eu acho engraçado que toda vez que eu não quero achar tubarão, ele sempre aparece. Ele sempre dá um jeito de aparecer na minha frente e fica incomodando. E agora que eu quero gravar um desafio pra vocês, ele simplesmente desaparece. Apareceram. E o mais engraçado é que eu tô no meio da água. Então aqui, teoricamente, deveria ter um monte de tubarão andando em zigue-zague. Pelo menos isso sempre acontece. Até parece que o jogo tá de sacanagem com a minha cara, pô. Não é possível. Tubarãozinho, por favor, apareça. Mano, eu só quero um tubarão, mano. Não é pedir muito. Aí, mas lá na frente. Tá, olha só, as coisas estão dando certo demais pra ser verdade. Começamos com um loot simplesmente maravilhoso. Agora a gente vai achar uma lhama. E eu tô com a sensação que vai aparecer um cara na minha frente. E eu não vou poder matar ele, já que eu não tenho nenhuma arma de tubarão no meu inventário. A não ser que, sei lá, eu mate ele com a picareta, né? Mas eu acho que isso dificilmente vai acontecer. Vamos pegar material rapidinho. Pelo menos pegar um pad. E aqui na frente já tem mais um monte de escudo sobrando. Mano, eu tô muito bem de loot pra ser verdade, velho. Eu tô muito bem de loot pra ser verdade. Só falta o tubarão aparecer agora pra ajudar a gente. Vamos, tubarão! Aparece aí, caramba! Tá com medo de mim, é? Aí eu tô começando a achar que os tubarões viram minha picareta e eles estão com medo da gente. Porque, mano, não tem explicação pra isso tá acontecendo. Eu nunca vi isso. Eu fico andando por um tempão e nenhum tubarão apareceu na nossa frente. Já apareceu o player na nossa frente? Mano, eu não posso matar ele, velho. O que que eu vou fazer se não tem tubarão no jogo? Lascou, eu tô lascado, essa é a realidade. Aceitei que vai dar ruim. A não ser, logicamente, que algum milagre aconteça e algum tubarão apareça do nada, mas eu não tô acreditando que isso vai rolar, não. Mano, eu vou pegar o barco rapidinho, só pra meter o pé daqui. E eu vou tentar ir pro mar aberto pra ver se algum tubarão aparece, beleza? Eu acho que eu não tenho muita opção. Aham! Ah, moleque, deu boa! Maravilha, finalmente deu certo! Mano, que alívio que eu tô sentindo nesse momento. Calma lá, eu vou atiçar a fera primeiro. Vamos chamar a atenção dele. Agora vamos correr aqui pro barco e vamos tentar eliminar ele antes que ele acabe me matando. Mano, pior que o tubarão é bravo, pô, olha isso. Oh, vai ver que isso não dá medo. Mata o tubarão rapidinho. Mano, aquela coisa, como esse calendário é muito forte, eu imagino que isso não vai ser nenhum problema, beleza? Eu só tenho um pouco de medo de algum jogador aparecer do nada e meio que me matar antes que eu possa pegar de fato o loot desse tubarão. Tubarãozinho, hello, hello! Ai, calma lá, eu tenho uma ideia. Olha só, eu vou jogar esse calendário aqui no chão, na água, pra ele comer esse calendário. Ó, ele vai comer esse calendário. Não, o tubarão tem que comer esse calendário aqui, pô. Isso, come esse calendário, come esse calendário, come esse calendário. Come ela, a boca é a menina. Porque se ele comer esse calendário, ele vai absorver a realidade dela e ele vai virar um tubarão lendário. Pelo menos é assim que eu acho que funciona. Isso, come esse calendário aí, come esse calendário aí, por favor. Mano, é difícil comer esse calendário que eu tô te dando. Ele vai comer agora. Vai bocanhar ela.
Ah, deu boa, maravilha. Agora o nosso tubarão ele virou lendário. E o que que isso significa? Teoricamente, o loot que ele vai dar pra gente é um loot melhorado. Então joga tudo fora. Vamos pegar tudo que é nosso por direito. Ah, veio duas 12. Olha só pra deixar claro pra vocês, essa Scar lendária eu não posso levar ela, porque ela não é de fato uma arma de tubarão, né? Eu peguei essa arma e eu joguei pro tubarão. Na real, eu vou levar ela comigo, mas eu não vou usar ela. Eu vou deixar ela guardada, porque se eu encontrar outro tubarão, eu vou dropar ela de volta pra eu conseguir mais um tubarão lendário aqui no jogo. Mas pode ficar tranquilo que eu não vou usar ela pra matar nenhum jogador. Ai, que beleza! Cara, costa. O cara tá lá em cima camperando. Ô, mano, é sacanagem, pô. Se der cara, eu vou te matar, velho. Ó, vai tomar uma já pra ficar ligado. Pra ver se tu não fica esperto, não. Ai, cara, aqui na frente. Aqui na frente tem um cara. Se ele ficar parado, eu mato ele. Calma lá. Mata o cara bonitinho, Flakes. Infelizmente, eu não tenho nenhuma arma pra quebrar a parede. Isso pode dar muito errado pra gente. Porque, infelizmente, só uma 12 não dá conta do recado. Vai dar ruim isso aqui, velho. A não ser que ele morra que nem bobo. Beleza, deu certo. Isso. Não, mentira! Calma lá! O rapaz tava carregando com ele, vira lendário. Como não é uma arma, eu posso levar ela comigo. Tá autorizado. Mano, o que será que acontece se eu dropar um item mítico pro tubarão comer? Mano, será que ele dropa item mítico? Acho que não, né? Não faz sentido. Mas eu quero experimentar dropar um item mítico pra ele, só pra ver o que acontece. Só pra ver se ele vai ter um brilho diferente. Isso aqui, por incrível que pareça, deu muito certo. O Flake Spore vai te pegar. Olê, olê, olá. Mano, quem que tá tirando aqui que eu não tô vendo? Ai, mentira! Olha só, o cara aqui da frente, ele tava carregando, eu acho que o melhor jogo do jogo. Mano, eu vou meter o louco rapidão. Eu vou colocar o pad. Vamos pegar o raio essa base e vamos tentar fazer um milagre e matar o cara que tá aqui embaixo. Ai, tem mais cara comigo, tem mais cara comigo, o cara tá de Glapper. Ó, tem o cara aqui embaixo. Já morreu? Tá, meu parceiro, você não foi inteligente, pô. Você sabia que eu tava segurando a 12? E aí, essa 12 é muito forte. Ela mata praticamente com o único tiro. Se essa 12 nova ficar 100% carregada, mesmo que o tiro não pegue na cabeça, ela praticamente mata o cara na hora, tá? Então não vale nem um pouco a pena fazer isso que ele fez. Isso não foi aí muito inteligente da parte dele. Eu sei que essa partida parece que tá bem encaminhada, mas vai chegar no final do jogo e eu vou acabar morrendo. Mano, não tem condição nenhuma de eu vencer uma partida só com uma 12 com rifle de caça. Se eu tivesse, sei lá, uma SMG branca, eu já ia estar muito mais tranquilo. Podia ser até uma pistola, velho, só pra eu poder quebrar a parede do cara. Mas só com a 12. E vai ser bem difícil fazer isso dar certo. A não ser logicamente que algum milagre aconteça. Eu não tô acreditando muito nisso. Calma lá. Oi. Esse tiro foi simplesmente maravilhoso. Algo me disse que ele não tava esperando que isso fosse acontecer, mas eu já tava ligado nele. Ô, mano, eu nem sei o que eu quero, porque, tipo, independente das armas que tu tenha, cara, eu não posso pegar nada. Só o material e o escudo mesmo, né? Tirando isso, nada me serve. Eu vou te matar, véi. Mano, o rapaz tá provocando, caramba, o que que tá acontecendo? Os caras tão atirando na gente como se eu fosse bobo. Como se a nossa mira de caça não tivesse em dia hoje. E esse era o cara que tava carregando a Glapper Mítica. Mano, olha só, a Glapper Mítica, ela não é uma arma de tubarão, mas ela não é uma arma que dá dano. Então nada me pede de usar ela aqui no jogo, porque ela não é uma arma, e sim um utensílio. E justamente por isso tá autorizada. Não vem reclamar aqui nos comentários do vídeo. Ai, eu não sei se eu cheguei a comentar isso com vocês antes, mas pelo que parece, no decorrer da temporada, toda a água do mapa, ela vai começar a baixar. E o mapa vai começar a ficar do jeito que era antes. E com isso, vários novos lugares vão ser revelados de volta, os lugares que nesse momento estão submersos, e aquele mapa que a gente tinha lá na temporada passada, digamos que ele vai voltar aqui pra gente. Não vai ficar exatamente igual, mas eu imagino que vai ficar muito parecido. Pelo menos a maior parte da água provavelmente vai acabar sendo do jogo. Eu quero tentar entender onde que o povo tá enfiado. Eu não tô vendo ninguém. Mano, eu vou meter o louco. Eu sei que isso não vai dar certo, mas eu acho que não custa a gente tentar. É, eu acho que, mano, eu não tô entendendo o que tá acontecendo, pô. A nossa mira tá simplesmente inacreditável hoje. Mano, eu tô me sentindo muito bem com o rifle de caça. Não é possível que eu vou vencer a partida usando somente ele. Eu sei que eu não matei muita gente até agora, mas a grande parte das minhas kills foram tudo feitas com o rifle de caça. E eu tô muito feliz. Deu a cara, morreu, meu parça. Deu a cara, morreu. É assim que eu trabalho. Mano, eu realmente não tô acreditando que essa partida vai ser decidida na tempestade, velho. Mano, eu realmente não quero que isso aconteça. Olha só, tá quase tentando me derrubar. Mas não vai rolar não, pô. Aí, do nada. O rapaz simplesmente brotou do nada na minha frente. Da onde que esse cara apareceu? Aí tu tá me tirando, né, pô? Não é possível. Mano, o cara veio do nada. Pelo menos ele não conseguiu quebrar minha construção, então tá valendo. Mano, que nervoso. Aquela coisa, infelizmente, não tem como eu descer lá pra baixo. Porque, tipo, eu não tenho nenhuma arma pra matar eles. Eu não tenho, tipo, uma arma boa pra isso. Então eu acho que eu vou ser obrigado a calcular direitinho aqui a tempestade e ver se a partida tentando usar o meu vira-vira. Eu não sei se vai dar certo, mas vamos tentar. Calma lá. Muita calma nessa hora, Flakes. Muita calma nessa hora. Eu vou usar o vira-vira agora. É agora. Não tenha muito tempo. Não tenha muito tempo. Por favor, me fala que vai dar tempo. Pera aí, peraí, peraí. Me fala que vai dar tempo. Me fala que vai dar tempo. Por favor, me fala que vai dar tempo. Mano, tá falando que vai derrubar, né? Não, pô, para com isso, velho. Ganhamos o jogo, caramba. Ganhamos o jogo na tempestade. E o pior é que eu nem precisei usar o vira-vira. Mano do céu, eu tô muito chocado com as balas de rifle de caça que a gente deu nesse vídeo. Isso aqui foi incrível. Então, galera, o vídeo vai ficando por aqui. Eu espero que vocês tenham gostado. Eu sei que foi um vídeo um pouco mais parado do que o normal, mas eu precisava ter feito esse desabafo com vocês no início, porque vocês são muito importantes pra mim. E eu acho muito importante vocês saberem o que tá acontecendo, beleza? Então, galera, isso aí. O vídeo vai ficando por aqui. Tamo junto. Me segue no Instagram, que é @flakespower. Abraço do Flakes e fui, velho. Tchau, tchau.